Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um Natureza Animal. Eu sou o Marcílio Sampaio e hoje nós vamos falar sobre esse assunto que muita gente tem alarmado aí a internet e muitos canais aí do YouTube têm falado sobre, né, que são sobre as vespas assassinas asiáticas, que na verdade isso é um apelido dado às vespas asiáticas, ok? Mas antes de darmos início a esse conteúdo, eu quero pedir a você encarecidamente que deixe o teu like nesse vídeo, já no início do vídeo, para ajudar demais a esse vídeo chegar a mais pessoas em outros locais do Brasil e do mundo. E se inscrever no canal, que é de muita importância. O canal Natureza Animal tem crescido bastante graças à ajuda de todos vocês, beleza? Bora pro vídeo. Após a comoção causada, principalmente em redes sociais, pela divulgação de que vespas gigantes asiáticas, apelidadas de vespas assassinas, foram encontradas pela primeira vez nos Estados Unidos, entomologistas ressaltam que elas podem ser perigosas para seres humanos, mas não costumam atacar se não forem incomodadas. A maior ameaça do inseto, que chega a medir 5 centímetros, é para as comunidades de abelhas, que não têm mecanismos de defesa contra elas e são seu alvo principal. Segundo o Sven Eric, entomologista do Departamento Estadual de Agricultura de Washington, apenas algumas vespas gigantes asiáticas podem exterminar uma colmeia saudável inteira em poucas horas. Mas Chris Looney, outro entomologista do mesmo Departamento de Agricultura de Washington e que atua na busca pelas vespas, disse nesta quinta-feira, dia 7, à Associated Press que as pessoas nos Estados Unidos devem evitar o pânico. Ele fala: o número de pessoas que são picadas e precisam buscar atendimento médico é incrivelmente pequeno. De acordo com ele, esses insetos não estão atrás de pessoas. Looney diz ainda que vespas gigantes asiáticas sequer são assassinas. Então, assim galera, a gente precisa entender que nem tudo que alarmam é realmente assim um grande alarme, é um grande problema. Certo que essas vespas, caso elas piquem aí o ser humano, acabem injetando aí seu veneno, a gente vai sentir muita dor e podemos ter algumas complicações aí na nossa saúde, mas nada que fuja ao atendimento médico, nada que um médico, nada que um hospital e um pronto-socorro não vai nos ajudar, tá? Claro que eu estou falando de pessoas que não têm alergia a esse tipo de picada, beleza? A gente consegue ver aqui também um vídeo que algum internauta colocou no YouTube, onde mostra que uma vespa assassina asiática acaba matando um rato em poucos segundos. É lógico que nós estamos falando aqui de um organismo bem menor que o organismo do ser humano, né? Então ele lida muito diferentemente com esse veneno da vespa. Então galera, não se estendendo muito nesse conteúdo, eu acho que a gente consegue entender agora que as vespas são realmente animais, insetos perigosos e nocivos aí, até certo ponto à saúde do ser humano. Mas nós não podemos ficar sensacionalizando as coisas que nós vemos na internet, tá? Se vocês pesquisarem um pouco no Google, vocês vão ver aí que existem várias matérias que falam sobre essa vespa especificamente e que não é todo esse problema que a gente está vendo. Nós não sabemos nem se essa vespa vai conseguir lidar com um novo ambiente, novo espaço, né, que ela está construindo seus ninhos aí em suas colmeias nos Estados Unidos, e só temos a esperar, beleza? Eu quero agradecer a todos vocês que assistiram até aqui. Muito obrigado pela força que todo mundo tem dado na Natureza Animal. Não esquece de se inscrever no canal, galera. Deixa o teu like nesse vídeo para mostrar para o YouTube que esse conteúdo foi sim bacana e merece ser compartilhado para outras pessoas, beleza? Eu vou ficando por aqui. O próximo vídeo tá bem aí pertinho na terça-feira e até a próxima. Valeu!